O 7 na prática é o número 12 de hoje. Eu farei uma frase bem legal, tradicional, que você vai poder usar em Lá menor, indo para Mi com sétima dominante, e depois uma frase para voltar para o Lá menor. Enfim, nessa frase que é para o Lá menor para o Mi 7, eu vou fazer ela normal e depois vou fazer ela com dueto, que são duas notinhas junto, a frase toda. Dá um efeito muito legal no violão de 7 cordas. Ó, se você é novo aqui, fica aí que você vai conseguir tocar, porque é bem fácil para qualquer nível que você tiver. Eu sou Bruno Vinci, aqui nesse canal sempre tem vídeo de baixaria, toda semana. E não esquece de dar aquele like, seja inscrito ou não inscrito. Não é inscrito, se inscreva, lembra disso. E o like é fundamental para eu continuar fazendo esses vídeos. E é claro, tá aí divulgando esse maravilhoso instrumento, que é o nosso violão de 7 cordas. Mas ó, sem mais delongas, bora. Bora estudar comigo. Não esqueça, você pode contribuir com qualquer valor aí, ó. Não valeu, essas videoaulas são de graça para você, eu não cobro nada. Essa contribuição pode vir aí de você, eu agradeço de coração e ajuda muito. Eu sou um músico independente e toda semana eu tô fazendo vídeo, dá um trabalhão. E esse vídeo aqui, toda semana do 7 na prática, vem para te ajudar aí no violão de acompanhamento. Se quiser também um pouquinho mais além, tem meu Pix também, se você preferir, você pode também tá contribuindo, tá bom? Então, se você, ó, lembrar, se você quiser a partitura, já a partitura tá no meu curso online, tá aqui na descrição se você quiser conhecer, é um curso muito completo aí, acesso vitalício e tudo. Mas sem mais delongas, pega o violão aí, eu vou te ensinar rapidão e é bem legal. Antes de mais nada, vamos pegar o contexto onde a gente vai aplicar. A gente vai fazer um, e dois, lá menor, e mi 7 com baixo em sol sustenido, né? Só faz uma frase para voltar para o Lá menor, mas o contexto é esse. Muito simples. Lembrar. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois e terminou. Então são dois compassos de 2 por 4 em Lá menor, dois compassos em Mi 7 e depois voltou para Lá menor. A frase. Não dá tempo muito de você fazer o ritmo no começo, tá bom? Então o que, que você vai fazer? Ó? Só um puxadinho, ó. Olha que legal. Essa frase aqui é muito gostosa de tocar. E depois você pode fazer, né? E aí terminou. Essa última frase é só um molhinho aí. Mas o importante é essa primeira frase aqui, ó. Então eu fiz, ó. Essa nota, ela tá... Não tá na cabeça do tempo. Ela tá, né? Penduradinha. Então você fez... Um, e... Dois, e... Essa frase ela é muito tradicional, muito boa de usar em choro, em samba, você vai ver. E o legal dela é que você pode fazer assim, ó. E dois, e... Ó, que legal. Nossa, isso aqui fica bonito demais. Você botou aplicar, fica bem legal. Então eu fiz, ó. Fá e Lá natural. E Lá natural, né? Mi, Sol. Ré, Fá natural aqui. Dó, Mi. Si, Ré, né? O Lá e o Dó. E eu caio no Sol sustenido e o Si. Mas a gente vai tocar isso junto, né, ó. Pode mesmo soltar o polegar, tá bom? Bora fazer comigo e agora eu vou fazer o seguinte. Primeiro a frase sem dueto e depois com dueto. Um, e, dois, e... Com duetinho. Um, dois, e... Se tiver rápido, você não precisa fazer o... Porque não dá tempo, né? Se tiver... Um, dois, e... Sol baixo. Mesma coisa pro dueto. Um, dois, e... Tá? E aí pode puxar mesmo, ó. Não é esse daqui, não. É esse daqui, ó.
Esse tipo de frase é bem simples, mas é muito usada. Pode colocar no seu repertório e é gostoso de tocar. E quando você aplica, dá para ouvir bem o violão. Então pode soltar o dedão aí, o polegar seu da mão direita e arrebentar. Bom, bom estudo e a gente se vê em breve. Um abraço.